Agora, meu querido, volta pra cá, meu querido, volta, meu querido, pra cá, meu querido, volta, meu querido. Na tora na margem que tá, ele não confia não. Por enquanto ele não confia não. Ele não vai pousar não, né? É, o achou que agora ficou na linha, mas ele não aproveitou, aí perdeu, já saiu fora. Mas não, o avião não vai esperar aí o saguão confirmar, né? Tá chovendo. Chegou de vez, bem na hora. Recife de novo. Aí pousa lá e cancela, vem uma marca pro outro dia. Vendo assim, né? É. Quem já vem direto pra aqui pra ficar aqui? Busca, aí não tem como descer, fica lá e volta no outro dia. Aí não paga pousada, paga tudo, né? Paga, lógico.